Ia. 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 Habilidade com trabalho físico. Quanto? Muito bom, Roger. Boa vez. Quanto? Boa, Bruno. Certo? Esse é o ritmo, moleque. Excelente. Muito bom os três. Deixa cair, não. Próximo bloco. Faz pro outro lado. Beleza? Só lembra? Só lembra? Vocês podem fazer a variação por cima também. Isso, vamos embora.